Qual que é a senhora acha que vai ser o placar hoje? 2-1. 2-1? É, dá pelo menos um pra eles, né, coitados? 2-1, olha, hein? 2-1. Eu gosto muito de esportes, não só futebol, eu gosto de futebol também. O meu pai era um jogador de futebol, da Franca. Ele era o melhor jogador de futebol da Franca. O que a senhora gostava de praticar? Natação. Participava praticamente. No tempo de escola, sempre estava na equipe de vôlei, equipe de basquete. Eu gosto de natação. Primeiro Neymar, o primeiro Pelé. Todos os corpos levantam o espírito da gente. Deixa a gente mais animada. Toda a sociedade fica animada, angustiada também. Eu sou sempre presidente. Dinâmica cheia de ficar tremendo. A senhora conhece os jogadores? Ah, só o pequenininho lá, como é que chama? O mais conhecido aí, o Neymar? Neymar, né? Ele faz muito bem o jogo dele. Ele se doa. Porque eu torço tanto, tenho tanto amor. Então ele é meu filho também. Não sei se a gente gosta muito dele, confia muito nele e a gente acha que ele se destaca. A gente está sempre procurando onde ele está. Eu estou torcendo para o Marcelo. Por que o Marcelo? Porque o meu filho, teve um filho Marcelo, que morreu no acidente. Então tudo quanto é Marcelo para mim, é o principal. Essas críticas que fazem a ele? Mas ninguém é perfeito. Se ele fosse perfeito, eu não estaria na Terra. Outro dia ele estava chorando e eu dei um abraço nele. Estava lá na tela e dei um abraço de consolação. Agora hoje eu falo para ele tudo. Quem não tem calma, ele vai chegar lá. Em 1964, eu cheguei aqui no Brasil. De onde que a senhora veio? Eu venho de Washington. Já se considera mais brasileira do que americana? Sim. O que eu tenho de americana é certificado, né? Eu estou porque eu sou muito patriota. Eu sou muito Brasil, sabe? Eu tenho 90 anos de Brasil. Foi um ano especial. Muito difícil para o povo brasileiro, para a história brasileira. Né? Então, por isso ninguém pode esquecer 64. Mas eu sou reencarnacionista, reencarnarei no Brasil todas as vezes que tiver.